Olá, a paz do Senhor Jesus. Você sabe o que é uma declaração de fé? Você sabe o que é um cremos? Pois bem, estamos dando início a mais uma temporada do seu programa Teologia Viva, onde estaremos estudando ao longo de vários programas sobre um dos documentos importantes da Igreja Assembleia de Deus, que é a Declaração de Fé das Assembleias de Deus. Pegue seu lápis, seu papel e vamos estudar juntos. Confissão de fé. Você já ouviu falar sobre este nome, este termo? Você sabe o que significa uma declaração de fé? O que significa cremos? É justamente sobre este assunto que estaremos tratando nestes episódios que iniciam agora com o seu programa Teologia Viva. Credo, confissão de fé, regra de fé ou declaração de fé são interpretações autorizadas das Escrituras Sagradas, aceitas e reconhecidas por uma igreja ou uma denominação. Todas as igrejas ou denominações no mundo possuem algum tipo de conjunto de crenças, seja ele escrito ou não, não importando o nome dado aos ensinos que norteiam a vida da instituição cristã. A Bíblia é a palavra de Deus e a única autoridade inerrante para a nossa vida. Não é um credo, mas sim sua fonte primária. Na explicação de Philip Safe, o Safe, a Bíblia é a palavra de Deus ao homem, o credo é a resposta do homem a Deus. A Bíblia revela a verdade em forma popular de vida e fato. O credo declara a verdade em forma lógica de doutrina. A Bíblia é para ser crida e obedecida. O credo é para ser professado e ensinado. Em outras palavras, a Bíblia precisa ser interpretada e também compreendida para uma adoração consciente a respeito da pessoa de Deus. A igreja não dispunha de credos ou de qualquer formulação doutrinária formalizada no período apostólico, lá no primeiro século. Era um tempo em que a produção dos livros do Novo Testamento ainda estava em andamento. Logo, no século II, surgiu a necessidade de se organizar os pontos mais significativos da fé cristã, pois desde muito cedo na história do cristianismo surgiram diversas controvérsias e heresias que questionavam o verdadeiro ensino cristão. Foi diante disso que chegou a hora de se responder com mansidão e temor a qualquer que vos pedir a razão da esperança que há em vós. 1 Pedro capítulo 3, versículo de número 15. Assim, começaram a aparecer as primeiras regras de fé, sintetizando a doutrina cristã, ou seja, que está na Bíblia. Esses documentos tinham por objetivo sintetizar as doutrinas essenciais do cristianismo para facilitar as confissões públicas e até mesmo conservar o pensamento cristão contra estas heresias. Estas formulações foram sendo aperfeiçoadas e tornaram-se conhecidas como credos ou símbolos. O termo credo vem do latim e significa creio, depósito de confiança. Trata-se de uma confissão de gratidão à glória de Deus. Símbolo, a palavra símbolo do grego, simbolon, que significa literalmente arremessar junto, significa comparar, sendo, porém, usado em referência a qualquer declaração formal, seja um credo, confissão de fé ou até mesmo catecismo. Os credos considerados universais, eles são conhecidos como credos ecumênicos, visto que a sua aceitação é ampla e não se restringe a uma ou outra região. Os principais credos são os seguintes: o Credo dos Apóstolos, século II, o Credo Niceno, de 325 d.C., o Credo Niceno Constantinopolitano, de 381, o Credo de Calcedônia, 451, e o Credo de Atanásio, cerca de 500 anos depois de Cristo. Seus conteúdos, eles demonstram ou demonstravam que
nós temos muitos pontos em comum com os primeiros cristãos lá do início da igreja. Esses credos já mencionados são geralmente aceitos por católicos, romanos, por ortodoxos, por gregos e até mesmo por protestantes, pois o seu conteúdo é comum às principais religiões que ostentam a bandeira de Cristo ou do cristianismo. As seitas ou grupos religiosos heterodoxos, eles rejeitam esses credos primitivos que a gente já citou aqui. A confissão de fé, ela é algo mais elaborado do que simplesmente um credo ecumênico, que são uma fórmula de fé pessoal e começam com a expressão creio ou cremos. O termo confissão era usado no princípio lá da igreja para descrever o testemunho dos grandes mártires. As confissões de fé, por exemplo, são marcas do período da própria Reforma Protestante. E as principais são as seguintes, as principais confissões de fé. Confissão de Augsburgo, as confissões helvéticas, a confissão de fé gaulesa, a confissão de fé escocesa, o Catecismo de Heidelberg, a confissão de fé da Igreja Anglicana. O arminianismo, por exemplo, holandês, no ano de 1610, articulou uma breve declaração teológica em 5 pontos, assinada por 44 ministros e apresentada ao Estado holandês, chamada de remonstrância, termo que se origina do latim medieval, cujo significado é protestar, expor, manifestar. E por fim, falando sobre esses credos, nós temos a confissão de fé de Westminster. Sendo assim, podemos falar sobre a declaração de fé, sendo assim um documento eclesiástico que organiza de forma escrita e sistemática as crenças e práticas de alguma denominação. Nesse momento, estamos referindo às Assembleias de Deus no Brasil, que já são ensinadas, inclusive, nas igrejas, desde a chegada ao país dos missionários fundadores, Daniel Berg e Gunnar Vingre. A Bíblia, ela é a nossa fonte de autoridade, ela é inerrante, ela é infalível, ela é completa, ela é inspirada a palavra de Deus. As Escrituras, no entanto, elas precisam ser interpretadas para que todos conheçam a sua mensagem. Assim sendo, o conteúdo dos 24 capítulos da Declaração de Fé das Assembleias de Deus são, por assim dizer, as interpretações autorizadas das Escrituras e os ensinos oficiais das Assembleias de Deus no Brasil. Podemos citar aqui um estudioso e pesquisador da linha pentecostal, que é o pastor Israel de Araújo. Ele é historiador das Assembleias de Deus. E num resumo histórico sobre o cremos das Assembleias de Deus, ele trouxe-nos informações sobre a preocupação dos nossos primeiros missionários em expressar aquilo em que cremos e aquilo em que praticamos. Ele diz que Gunnar Vingre publicou em 16 de abril de 1919, no jornal Boa Semente, um artigo intitulado O que Nós Cremos, com as linhas mestras de nossas crenças. Essa matéria foi reeditada no jornal O Som Alegre, em março de 1930. Nesse mesmo ano, na primeira Assembleia Geral da CGADB, Convenção Geral das Assembleias de Deus do Brasil, os dois jornais fundiram-se num só, recebendo o nome de Jornal Mensageiro da Paz. Desde então, publicado ininterruptamente como um órgão oficial das Assembleias de Deus no Brasil. O missionário sueco Otto Nelson, ele publicou em janeiro de 1931, no jornal Mensageiro da Paz, um artigo intitulado O que ensinamos? Em outubro de 1938, o missionário americano Theodore Richard, ele publicou no mesmo periódico um cremos, intitulado Em que creem os pentecostais. Nesta época, ou nesta década de 1960 e 1970, ainda que de forma muito tímida e pequena,
foi assim oficializado assuntos das Assembleias de Deus como sendo doutrinários. E essas reuniões convencionais, naqueles anos, naquelas décadas, debateram se as Assembleias de Deus deveriam ter ou não um credo, um cremos. Foi aí que a CGADB, sob a presidência do pastor José Wellington Bezerra da Costa, nomeou uma comissão especial para elaborar nosso credo, que foi o que resultou na nossa confissão de fé, denominado de Declaração de Fé das Assembleias de Deus. Trata-se de uma comissão composta por teólogos e também ensinadores de nossa denominação, com conhecimento não somente nas Escrituras, mas também na história da nossa doutrina. É aí que surge a Declaração de Fé. Essa comissão especial que foi separada pesquisou todos os credos ecumênicos e as principais confissões de fé históricas, examinando seu conteúdo, forma e apresentação. Foi quando, a partir daí, surgiu o que nós chamamos de Declaração de Fé das Assembleias de Deus no Brasil, que passaremos a partir de agora a explorar cada um dos 24 capítulos. Então, vamos ao capítulo 1, que trata sobre as Escrituras Sagradas. A nossa declaração de fé é esta: cremos, professamos e ensinamos que a Bíblia Sagrada é a Palavra de Deus, única revelação escrita de Deus, Apocalipse capítulo 1, versículo 1, dada pelo Espírito Santo, 1 Coríntios capítulo 2, verso 13 e 14, escrita para a humanidade e que o Espírito do Senhor, ou que o Senhor Jesus Cristo, chamou e revelou as Escrituras Sagradas como sendo a Palavra de Deus. Isso está em Marcos capítulo 7, versículo 13. Que os livros da Bíblia, é o que nós cremos, foram todos produzidos sobre a inspiração divina. É o que está escrito em 2 Timóteo 3,16, que a Escritura é toda ela inspirada por Deus e útil para tudo que é necessário. Isto significa que toda a Escritura foi respirada ou soprada por Deus. É do termo grego Theopneustos, sopro de Deus. O que a distingue de qualquer outra literatura, manifestando assim o seu caráter sui generis. As Escrituras Sagradas são de origem divina. Seus autores humanos, eles falaram e escreveram por inspiração verbal e plenária do Espírito Santo. Porque a profecia nunca foi produzida por vontade de homem algum, mas os homens santos de Deus falaram inspirados pelo Espírito Santo. 2 Pedro, capítulo 1, versículo 21. Que declaração linda, não é assim? Deus soprou nos escritores sagrados, os quais viveram numa região e numa época da história, cuja cultura, claro, influenciou na sua composição, na composição do texto. Estes homens não foram usados automaticamente. Eles foram instrumentos de Deus, usados por Deus. Cada um na sua própria personalidade, no seu próprio talento. A inspiração da Bíblia, ela é especial e única. Não existindo, podemos assim dizer, nenhum outro livro da Bíblia mais inspirado do que o outro ou menos inspirado. Pelo contrário, tendo todos, de igual modo, o mesmo grau de inspiração e autoridade, desde Gênesis a Apocalipse. A Bíblia, ela é a nossa regra de fé e prática. Isaías capítulo 8, versículo 20. A inerrante, completa, infalível palavra de Deus. Ela é a lei do Senhor que é perfeita. Salmos 19, 7. É a palavra de Deus que não pode ser anulada e a Escritura não pode falhar, conforme João 10,35. Adotamos o cânon protestante e ensinamos, pois, que a Bíblia contém somente 66 livros inspirados por Deus, estando dividida em duas partes principais, Antigo e Novo Testamento, ambos escritos por ordem de Deus,
em um período de aproximadamente 1.600 anos e por cerca de 40 homens de estratigrafias distintas, os quais escreveram em lugares e em épocas diferentes, como, por exemplo, Moisés. Disse mais o Senhor a Moisés: escreve estas palavras, porque, conforme o teor destas palavras, tenho feito concerto contigo e com Israel. Êxodo 34, 27. O profeta Jeremias, cerca de 800 anos depois de Moisés, disse o seguinte: veio esta palavra do Senhor a Jeremias, dizendo: toma o rolo de um livro e escreve nele todas as palavras que te tenho falado sobre Israel e sobre Judá e sobre todas as nações, desde o dia em que eu te falei a ti, desde os dias de Josias até hoje. Jeremias 36, 1 e 2. E o apóstolo João, no final do primeiro século da era cristã, ele falou o seguinte: e disse-me: escreve, porque estas palavras são verdadeiras e fiéis. Apocalipse, capítulo 21, versículo 5. Entretanto, a diversidade de escritores e os diferentes lugares e épocas em que foi escrita não comprometeram a sua singular homogeneidade, pois se trata do pensamento de um único autor, que é Deus. É sobre a estrutura da Bíblia, podemos dizer que o Antigo Testamento contém 39 livros produzidos antes de Cristo, e ele está dividido pelo menos em quatro partes pela seguinte ordem: Lei, livro de Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio; Históricos, Josué, Juízes, Rute, primeiro e segundo livro de Samuel, primeiro e segundo Reis, primeiro e segundo livro das Crônicas, Esdras, Neemias e Esté; livros poéticos, Jó, Salmos, Provérbios, Eclesiastes e Cantares de Salomão; e, por fim, livros proféticos, Isaías, Jeremias, Lamentações, Ezequiel, Daniel, Oséias, Joel, Amós, Obadias, Jonas, Miqueias, Naum, Abacuque, Sofonias, Ageu, Zacarias e Malaquias. O Novo Testamento também tem sua divisão e contém 27 livros que foram produzidos depois da morte e ressurreição do Senhor Jesus Cristo, e está dividido em quatro partes, a saber: Evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João; o livro histórico de Atos dos Apóstolos; temos também as epístolas, Romanos, 1 e 2 Coríntios, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses; 1 e 2 livro aos Tessalonicenses; 1 e 2 carta a Timóteo, Tito, Filemão, Hebreus, Tiago; 1 e 2 livro de Pedro; 1 e 2 e 3ª epístola de João, Judas; e a última parte é a Revelação, o livro de Revelação, que é o Apocalipse. Bom, esses livros que são autorizados divinamente são chamados de livros canônicos. Canônicos porque eles são inspirados. São dois os propósitos das Escrituras Sagradas: primeiro, revelar o próprio Deus e expressar a sua vontade à humanidade. Pelo primeiro, dentre outras formas de revelação, Deus graciosamente revelou a si mesmo por sua palavra. É a revelação especial de Deus. Havendo Deus antigamente falado muitas vezes e de muitas maneiras aos pais, pelos profetas, a nós, falou-nos nestes últimos dias pelo Filho. Hebreus capítulo 1, versículo 1. Pelo segundo propósito, em relação às Escrituras, podemos dizer que Deus expressa claramente a sua vontade redentora a todos e a cada um dos seres humanos, sem nenhuma acepção de pessoas, por meio da fé em Jesus Cristo. Porque nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé, como está escrito: mas o justo viverá da fé. Romanos 1, versículo 17. Bom, assim sendo,
O Senhor Jesus Cristo, Ele é o centro das Escrituras. Ele mesmo disse: são estas as palavras que vos disse estando ainda convosco. Convinha que se cumprisse tudo o que de mim estava escrito na lei de Moisés e nos profetas e nos salmos. Lucas 24 e 44. Aqui é bom ressaltar um detalhe, que quando Jesus fala dessa tríplice divisão do Antigo Testamento, ele está falando da Torá, os cinco primeiros livros, os Neviins, os profetas, e os Ketuvins, os escritos. Ou seja, de Gênesis a Malaquias, estava falando sobre Jesus. Tudo o que precisamos saber sobre Deus e a nossa redenção está suficientemente revelado em sua palavra. Ela é o manual de Deus para toda a humanidade. E as suas instruções visam também a felicidade humana e o bem-estar espiritual e social de todos os seres humanos. Segundo a carta de Paulo a Timóteo, capítulo 3, versos 16 e 17. A Bíblia revela o seu poder de forma clara e inconfundível. Ela, a Bíblia, emprega uma metáfora para mostrar esse poder quando chama a si mesma de a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Isso está em Efésios capítulo 6, versículo de número 17. O seu poder é capaz de destruir as fortalezas de Satanás, 2 Coríntios capítulo 10, verso 4 e 5, como também pode penetrar no mais íntimo do ser humano, Hebreus 4 e 12. O próprio Senhor Jesus Cristo derrotou Satanás, sabe como? Usando o poder das Escrituras Sagradas, quando foi tentado por este no deserto, conforme Mateus 4 e 4, ele usou a Bíblia. Jesus evitou qualquer outro argumento. Ele abriu mão do uso de seus poderes sobrenaturais, característicos, inclusive, do seu ministério terreno, e disse apenas: está escrito. E isso por três vezes. Citou a própria lei de Moisés, o livro de Deuteronômio, que diz assim: está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Mateus 4 e 4. Continuou dizendo: também está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. Isso no verso 7. E por fim, ele disse: porque está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás e só a Ele servirás. Isso está no versículo de número 10. Interessante que Jesus usou sempre o poder da palavra para vencer o maligno. Precisamos dizer que não reconhecemos a autoridade espiritual dos livros apócrifos, nem dos pseudo-epígrafos, chamado pelos católicos romanos, respectivamente, de deuterocanônicos e apócrifos. O Senhor Jesus fez menção das Escrituras Sagradas dos seus dias, que é a Bíblia tripartida, como já falei, a Bíblia dos judeus, lei, profetas e escritos, Torá, Neviim e Ketuvim, no hebraico. E nelas não constam esses outros livros, pois nunca fizeram parte do Antigo Testamento do povo judeu, o povo depositário da Bíblia, de quem Deus revelou as suas palavras. Os livros apócrifos, palavra que significa escondido, apresentam erros históricos, erros geográficos, bem como anacronismos, além de ensinarem doutrinas falsas e práticas divergentes das próprias escrituras inspiradas. A exemplo da oração pelos mortos, os livros pseudo-epígrafos, que significa falso escrito, pseudo quer dizer falso e epígrafo quer dizer epígrafe, escrever, eles foram produzidos por autores anônimos e também espúrios, que atribuíram de forma indevidamente sua autoria a profetas e apóstolos. A Bíblia é, portanto, a mensagem clara, objetiva, entendível, completa e amorosa de Deus, cujo alvo principal é, pela sua persuasão,
do Espírito Santo, levar-nos à redenção em Jesus Cristo. Nós a interpretamos sob a orientação do Espírito Santo, observando as regras gramaticais e ao contexto histórico e também ao aspecto literário. A Bíblia, ela fornece-nos ainda o conhecimento essencial e indispensável à nossa comunhão com o Pai Celeste e também com o nosso próximo. Assim sendo, não necessitamos de uma nova revelação extraordinária ou pretensamente canônica para a nossa salvação e o nosso crescimento espiritual. O próprio Deus ordena que conservemos íntegra a sua palavra, quando diz assim: nada acrescentareis à palavra que vos mando, nem diminuireis dela, para que guardeis os mandamentos do Senhor, vosso Deus, que eu vos mando. Deuteronômio, capítulo 4, versículo 2. Que coisa linda! A Bíblia por si só se autodefende. O livro de Provérbios reafirma a inteireza e a pureza da Bíblia Sagrada, quando diz: toda palavra de Deus é pura, escudo é para os que confiam nele. Nada acrescentes às suas palavras, para que não te repreenda e sejas achado mentiroso. Provérbios 30, versos 5 e 6. No encerramento do cânon divino, o Senhor Jesus chancela a integridade e a completude da Bíblia Sagrada quando diz: porque eu testifico a todo aquele que ouvir as palavras da profecia deste livro, que se alguém lhes acrescentar alguma coisa, Deus fará vir sobre ele as pragas que estão escritas neste livro. E se alguém tirar quaisquer palavras do livro desta profecia, Deus tirará a sua parte da árvore da vida e da cidade santa que estão escritas neste livro. Apocalipse, capítulo 22, verso 18 e 19. No próximo programa falaremos sobre o capítulo 2 da nossa declaração de fé, que tratará sobre a pessoa de Deus. Compartilhe esse conteúdo com seus amigos, visite a nossa página no YouTube, Rede Brasil Oficial. Curta, compartilhe e também, claro, não esqueça, ative o sininho para receber todas as notificações. Que Deus, então, em Cristo, continue lhe abençoando e lhe convido para, no próximo programa, continuarmos estudando a Declaração de Fé das Assembleias de Deus. E que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o grande amor de Deus, o nosso eterno e bondoso Pai, a comunhão e as divinas consolações do Espírito Santo seja sobre você, sobre sua vida, sua família e sobre todos nós. Deus abençoe.